botou no primeiro pau. Ela passou por todo mundo. Retira Ronaldo de calcanhar. Golaço! Golaço de Ronaldo! Looking to add to his tally of European Championship goals, and he obliges yet again. The boy from Brazil is Ronaldo. He's got a goal from nothing. Cristiano Ronaldo yet again, seconds after Marcus Pizzoli. Ronaldo. Looking for the hat-trick, and he's got it! Magnificent from Cristiano Ronaldo! He has made the second half his own! That's from Leonardo Bonucci, looking for Cristiano Ronaldo. What about that for a spin?
primeiro lugar, quero agradecer este senhor que está aqui. Segundo, aos jogadores, todo o staff que participou, toda a malta que esteve envolvida nesta conquista. Nada acreditava em Portugal e a verdade é que conseguimos. Contra todos, conseguimos. Muito feliz, um dos dias mais felizes da minha vida. Nem em troféus individuais, nem em Champions. Este é o momento mais feliz da minha vida. Já chorei 3 ou 4 vezes. De verdade, mesmo do coração, juro pelo meu filho. É o momento mais feliz da minha vida. Estou mesmo contente, mas contente. Graças a vocês. A malta toda está aqui. Jogadores. Staff todo. Treinador outra vez. Com a fé, com o Mr. teve. A mim. Marcou-me, vou ser sincero. Os médicos, as seguranças, merecemos isto. Entramos na história de Portugal, fomos os primeiros. Vamos morrer gordos e vamos estar no bar. Ele é europeu por Portugal, 2016. Vamos dizer, tenho a certeza.